E aí galera, beleza de nata com vocês, com mais um vídeo. Estamos aqui, como vocês podem observar aí, está chovendo e a previsão, segundo os especialistas, é que pode ocorrer aparições de tornado aqui em Los Santos. E eu estou aqui com a minha família, porque para evitar qualquer tragédia, vamos tentar pegar um voo antes que ele apareça. Então o tempo tá chovendo muito. Galera, infelizmente os voos foram todos cancelados. Eu não sei o que fazer para sair da cidade. E o taxista bateu no meu carro, olha só. Você tá maluco, cara? O taxista bateu no meu carro, eu não sei o que fazer, cara. Não sei o que fazer. Vou ligar para alguns contatos pra ver. Meu Deus, o que tá acontecendo? Caramba! Olha isso, o tornado, galera! Meu Deus! Ele se formou no mar! Caraca, olha o tamanho disso! Caraca, olha o tamanho do tornado! Eu preciso sair por aqui, eu vou sair por aqui. Acabei dando a volta, me perdi. Vamos sair por aqui. Nossa, cara. Tá tremendo muito, galera. Eu acho que é terremoto isso. Eu acho que é terremoto. Tem muita chance de... Olha o tamanho do tornado. Tem muita chance de tsunami. Tem muita chance de acontecer de tsunami. Vamos sair daqui. Aí, não! Nossa, capotei o carro. Meu Deus. Meu Deus, eu capotei o carro. E agora? Eu capotei o carro. Meu Deus do céu, o que que eu faço agora? Eu vou ter que usar a força aqui, galera. Vou ter que usar a força aqui. Olha só o tamanho do tornado. Eu capotei o carro. Eu não acredito. Vem, gente. Eu não quero perder minha família, as pessoas que amo. Sai daí. Meu Deus, o carro tá muito perto. Tá muito próximo. Corre, gente. Vocês vão ser atropelados. Meu Deus, olha só, galera. Olha isso. Eu vou ter que roubar um carro aqui. Não vai ter jeito. Sai. Meu Deus, eu fui atropelado. A polícia foi acionada. Cadê minha família? O tornado destruiu tudo, cara. Preciso roubar um carro de quatro portas. Para. Caraca. Minha família tá ali. Preciso roubar um carro aqui. Para. Ninguém para. Meu Deus, entra. Nossa. Não acredito. A minha filha Tracy foi baleada. Meu Deus. Sai. Meu Deus, eu perdi minha filha. A polícia tá atrás de mim. A situação tá cada vez mais difícil. Vamos sair daqui, gente. Amanda e o Jimmy foram resgatados. Vai sair um avião da cidade que está lá no aeroporto, próximo da casa do Trevor, na região norte da cidade. A gente precisa chegar lá antes da 1 hora da tarde para poder sair. Agora é exatamente 5 horas da manhã, então a gente tem tempo. Eu vim aqui pra cidade pra ver se a gente consegue encontrar a Tracy. Não sabemos o que realmente aconteceu, se ela conseguiu sobreviver. Mas... mas ainda a cidade, se vê que a luz está funcionando ainda. E ainda tem muita gente aqui. Meu Deus, cara. Sai da frente, gente. Eu não sei como é que tá a situação lá pra baixo. Se eu não me engano, acho que foi pra cá que ela... eu não sei se ela foi atropelada, se ela foi baleada. Vamos ver se a gente encontra ela em algum lugar. Não. Vira. Nossa. Sai. Tsunami, galera. Tsunami. Meu Deus. Tsunami. Olha a situação do carro, tsunami.
Os terremotos geral. Vamos sair daqui. O Jimmy e a. E a Amanda já tá lá. Aonde vai sair o avião da cidade. E infelizmente perdemos ela. As ondas estão chegando aqui. Olha o tamanho das ondas. Olha o tamanho das ondas. O bom é que esse carro ele consegue passar por elas aqui, pelo menos nessa parte. Olha o tamanho das ondas. Meu Deus. Eu vou tentar ir em casa. Vou tentar ir em casa. Vai que ela. Meu Deus, não, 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 não. Não, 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 não. Sai, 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 sai. Esse carro resiste bem. Pifou o carro. Pifou o carro, meu Deus do céu. O que tá acontecendo? O que tá acontecendo? Vamos ver se ela tá aqui, ó. Porque ali, ó, vocês vão que a onda... Ela tá chegando até ali, ó. Vamos ver se a Tracy vai estar aqui. Em casa, Tracy, Tracy. Vamos ver se ela tá aqui. O Michael tá ali. Olha ela ali, galera. Olha ela ali, galera. Boa, boa. Sai da frente. Para carro, para carro. Vamos pegar aqui a rodovia. Bom, galera, parece que tá mais tranquilo. Nossa, o tempo fechou de novo, cara. Que isso? É o fim do mundo. Vocês viram? Nossa. Galera, olha isso, cara. Tá chovendo meteoros. Tá chovendo meteoros. Nossa. É o fim. Meu Deus. Meu Deus, olha o tamanho disso, cara. Olha o tamanho disso. Meu Deus, olha a situação do carro, como ficou. Sai, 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 sai. Galera, não sei se vai ser possível fugir. Olha o tamanho disso. Meu Deus, sai, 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 sai. Meu Deus, olha. Caraca. Olha o tamanho dos meteoros. Olha isso. Olha a situação do carro. Nossa, galera, sai, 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 sai. Tá chovendo meteoro, o mundo tá acabando. O mundo tá acabando. Não é possível, tornado, tsunami. E agora o meteoro, o mundo tá acabando, galera. O avião tá ali, galera, o avião tá ali. Provavelmente a Amanda e o pessoal já estão todos lá dentro. Conseguimos chegar a tempo, o avião já tá saindo. Os meteoros quase nos matou. E a gente vai acabar saindo daqui agora. Eu não sei. Posso ser que um meteoro desse bata no avião. E se isso acontecer, vai ser uma tragédia. Toda a minha família, meu... Uou! O meteoro caiu. Não conseguimos sobreviver, galera. Acabou. O fim do mundo. Bom, galera, infelizmente a família do Michael não conseguiu sobreviver. Você viu que na hora que a gente estava saindo... O avião caiu um meteoro em cima, explodiu, matando todo mundo. Nós vamos finalizar esse vídeo por aqui. Vamos dar uma passada lá em Los Santos para ver como é que tá a situação lá. Como vocês podem ver aí, ó, a chuva de meteoros e provavelmente o tsunami ainda tá lá, alagando toda a cidade. E o furacão também, ou seja, foi o fim do mundo, acabou, não tem mais possibilidade de vida na Terra, a não ser aqueles que foram para os bunkers. O negócio é o seguinte, se vocês quiserem mais vídeos assim, é só você sugerir que a gente pode inventar várias outras coisas legais para fazer aqui no GTA V. Meu Deus do céu! Eita, eita, eita! Nossa, quase... Quase pegou em mim, quase pegou em mim. Vamos ver como é que tá aqui a situação de Los Santos. Olha isso. Toda destruída, galera. Toda destruída, toda acabada. É, moleque. A gente sobreviveu ao tsunami. Sobrevivemos ao tornado. Mas infelizmente... Não conseguimos sobreviver ao meteoro, mano. Não teve como. Infelizmente, não teve jeito. Mas é isso aí. Espero que vocês tenham gostado. E se gostou, já sabe. Clica no gostei. Meu Deus! O tornado aqui, cara. O tornado aqui. Ai, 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 ai. Ai, ai, ai.
Olha lá, galera. Um tornado me puxou, cara. Caraca, olha a situação, velho. Olha isso. Los Santos toda devastada, toda destruída. Por um tornado, um tsunami e uma chuva de meteoros. Então, se gostou, clica no gostei, compartilha, se inscreve no canal. Obrigado aí, galera, por assistir. Até uma próxima. Olha onde a gente parou o avião. Até uma próxima. E fui!